Olha ele aí, olha ele. Toma de manhã, toma de noite. É. De manhã em jejum. E à noite é na hora que for dormir. Canto. Já vem terminar, teve um pai de família, vem pedir do carro, pensar que tava cheio do saco. Porque comprou lá e se deu de bem. Entendeu? Comprou e se deu de bem. Bota na porta da geladeira. Bota na geladeira. Agora é pra gastrite, é pra diabetes, é pra gordura no fígado, é pra pedra calcária do rins.